Olá, tudo bem? Hoje eu tenho mais uma mensagem de fé e de esperança para o seu coração. A palavra de hoje encontra-se em João 8, do 4 ao 9. Mestre, esta mulher foi pega no adultério, disseram eles a Jesus. A lei de Moisés ordena que ela seja apedrejada. O que o Senhor diz? Procuravam apanhá-lo numa armadilha ao fazê-lo dizer algo que pudessem usar contra ele. Jesus, porém, apenas se inclinou e começou a escrever com o dedo na terra. Eles continuaram a exigir uma resposta, de modo que ele se levantou e disse: Aquele de vocês que nunca pecou, atire a primeira pedra. Então inclinou-se novamente e voltou a escrever na terra. Quando ouviram isso, foram saindo um de cada vez, começando pelos mais velhos, até que só restaram Jesus e a mulher no meio da multidão. A consciência. Segundo a Bíblia, o diabo é nosso acusador diante de Deus, mas ele não é onipresente nem onisciente. Existe, porém, um acusador divino, como a definiu certo pregador, que está sempre diante de nós, na nossa consciência. Ela nos acusa quando fazemos algo errado. A finalidade da consciência é expor nossa culpa diante de Deus e nos levar ao arrependimento e ao perdão. No texto que acabamos de ler, a consciência acusa. Todas as pessoas que acusavam a mulher adúltera perceberam que também eram culpadas, pois suas consciências pesaram. Como lidar com a consciência? Deus a colocou em nós, fazendo-a funcionar como um alerta e como um canal através do qual Ele fala conosco. Mas a consciência pode ser manipulada e, em casos extremos, usada pelo próprio inimigo para nos acusar de algo. Como adquirir uma consciência limpa? Talvez esse texto nos deixe inquieto. Talvez algumas coisas que estavam soterradas tenham vindo à luz. Para conseguir ficar em paz novamente, primeiramente precisamos saber que o sangue de Cristo tem o poder de perdoar os nossos pecados e nos libertar da nossa consciência pesada. O seu sacrifício nos liberta e nos faz desejar servir ao Deus vivo. É possível sermos libertos da nossa má consciência e recebermos o perdão de Cristo, e estar assim prontos para vivermos e andarmos com a consciência tranquila e limpa diante de Deus. A consciência nos ensina a viver segundo o que é bom e certo, evitando o ruim e o errado. Senhor, soluciona as nossas dúvidas, pois Tua bondade é maior que a mais pesada consciência. Que Deus abençoe a sua vida e que você possa ser liberta de qualquer opressão que esteja na sua consciência. Se você gostou dessa mensagem, compartilhe com alguém. Deus te abençoe.